Oi, gente, tudo bem com vocês? Quanto tempo? Faz tempo que eu não venho aqui gravar vídeo assim, paradinha, falando, né? Mas eu vim aqui, voltei, né? Aquelas, né? Some e simplesmente volta assim do nada. Mas vim aqui para trazer um tema para vocês sobre algo que é muito perguntado em relação à ostomia, que é sobre gravidez. E eu quero contar uma coisa para vocês também. Então, vamos pro vídeo. Antes de ir pro vídeo, curta esse vídeo. Se você gostar, assista até o final. Se você gostar, compartilhe. E deixe seu comentáriozinho aqui, que me ajuda muito, gente. Eu tô precisando da ajuda de vocês, porque as visualizações dos últimos vídeos estão meio bem pra baixo. Então, me ajuda, por favor. Vamos pro vídeo. Então, gente, como já respondi de alguns vídeos atrás de perguntas, gente, vocês me perdoem, às vezes embargar a voz, eu tô saindo de uma gripe. Então, falar muito às vezes irrita minha garganta. Então, falar saindo de uma gripe. Então, uma das maiores perguntas, as perguntas mais feitas, né, pelas pessoas é em relação à gravidez. Gravidez e ostomia. É possível? E eu já respondi isso aqui, né? Sim, gente, é totalmente possível. Né? É claro que é uma gravidez diferente de uma gravidez normal, né? De uma pessoa que não tem ostomia, tem lá os seus cuidados a mais. E isso vocês já sabem. Agora, o que muitos de vocês não sabem, para vocês que não me acompanham no Instagram, porque eu falei isso uma vez, eu soltei para vocês, é que, gente, eu quero sim engravidar e que eu estou tentando engravidar, né? E às vezes as pessoas perguntam, poxa, mas não quer esperar fazer a reversão para depois engravidar? Poderia, né? Poderia sim. Mas conversando com o meu médico, das primeiras vezes que a gente conversou sobre essa possibilidade de gravidez, ele falou que sim, eu posso engravidar depois também. Mas agora seria o melhor momento, porque eu corro o risco de tirar o reto, né? Porque ele ainda é bem inflamado também. E na cirurgia para tirar o reto, ela é bem. A gente não vou saber explicar direitinho para vocês. Mas é como se fosse perto ali da alguma coisa do útero. Então, pode acontecer de alterar algo e eu me tornar estéril. Pode acontecer. Não quer dizer que necessariamente vá acontecer, né? Vai acontecer. Mas há um risco, né? E assim, gente, depois da reversão também são diversos fatores até a gente se recompor, a gente voltar ao nosso organismo normal. E eu conheço algumas histórias, algumas realidades de pós-reversão que depois a vida fica um pouco, né, um pouco complicado, um pouco difícil. Mas também há as histórias de pessoas que levam a vida super normal depois da reversão. Eu quero confiar que a minha vai ser dessas. Só que ao mesmo tempo, gente, como um ser humano, né, eu tenho um pouco de receio da reversão. Então, eu gostaria muito, eu quero muito aproveitar esse momento, enquanto eu sou ostomizada e que eu faço uso da bolsinha, para engravidar. Porque hoje eu sei como eu estou bem, né? Eu sei da minha qualidade de vida, eu sei de como eu sinto o meu corpo mais forte. Né? Então, só de pensar que eu posso voltar aí mais vezes no banheiro e sentir toda aquela dor, aquela fraqueza e tal, né? Já me arrepia a espinha. Mas basicamente é isso, gente. Esse é um. Eu acho que eu já comentei isso com vocês, mas é um medo que eu compartilho com vocês de engravidar depois que eu fizer a reversão. Então, o meu desejo é engravidar agora. E estamos tentando, eu já fiz exames também, né? Para ver como que tá ali o útero e tá perfeito, gente, graças a Deus. E até esse exame foi bênção na minha vida também, agradeço muito a Deus. E é isso, e tá tudo certo. A gente já tá, já parei de tomar o anticoncepcional, já tem, acho que uns 2 meses. E estamos só esperando acontecer. E eu creio que no momento de Deus vai acontecer. E no momento dele vai ser perfeito, seja agora com a bolsinha. Isso são planos nossos, né, gente? Eu não sei o que Deus tem reservado para mim e pro meu esposo. Não sei se é agora ou se é para depois da reversão. Eu não sei. Eu sei que a gente faz plano, mas a resposta, certamente, Senhor, a resposta final. E é essa que eu quero para minha vida. O que ele planejou para mim, eu quero. Então, nós sentimos paz, né, em
começar a tentar. Nós queríamos já um tempo atrás, mas não sentimos paz em fazer isso, né, em deixar as coisas acontecerem, mas de um tempo para cá a gente pensou, não, agora a gente está seguro, se acontecer a gente, né, estamos seguros com isso. Ai, gente, eu queria muito compartilhar isso com vocês, já faz algum tempo, né, que eu venho pensando, meu marido fala, ah, compartilha com eles, né, e eu ficava pensando, ai, será, não é melhor esperar acontecer? Mas, como vocês têm participado de muitas coisas aqui na minha vida, né, vocês têm me acompanhado, já conhecem toda a minha história, eu sei que muita gente torce por mim, então eu resolvi compartilhar isso com vocês, esse momento de tentante, vamos dizer assim, né? É isso, gente. E apesar, é engraçado que apesar de querer muito, eu não sei, eu olho pra mim e penso, caramba, mas eu ainda me acho uma menininha. Gente, eu tenho cara de mãe? Vocês acham que eu tenho cara de mãe? Eu não acho que eu tenho cara de mãe, mas eu peço muito a Deus todos os dias pra eu ser uma boa mãe. Quando isso acontecer, né, me dá sabedoria desde já, porque, olha, gente, eu imagino que não deve ser muito fácil criar um filho nesse mundo, nos dias de hoje, né? Mas isso é a graça de Deus sobre nós, e eu creio que no momento certo, Deus vai derramar a graça certa, abundante e com muita sabedoria. Me tornei mãe só de uma filhinha, né, um pio amiga. É, gente, agora eu sou mãe. Eu sou mãe daquelas bem bobo, porque agora eu tenho uma filha que ela precisa. Por enquanto eu sou mãe só desse bichinho mesmo. Mas eu creio que no tempo de Deus serei mãe de um ser humaninho. Serei uma mãe pra cuidar. E é isso, gente. E como se tornar mãe, se tornar mãe, como muitas outras coisas, a ostomia não nos impede de ser nem fazer, tá bom? E é isso. Só queria compartilhar isso mesmo com vocês. Então não deixe de me acompanhar, gente, porque quando isso acontecer eu vou vir aqui. Eu não vejo a hora também disso acontecer pra gravar, pra mostrar pra vocês, pra gravar como que é o processo de uma gravidez mastomizada. Eu particularmente sou curiosa pra saber também como vai ser. Né? Então, quando isso acontecer, com certeza eu vou estar trazendo aqui pra vocês como a evolução, como tá sendo, um feedback. E não vejo a hora também de gravar, de chegar aquela hora pra eu gravar a reação das pessoas quando souberem que eu estou grávida. Familiares, né, e amigos. Gente, trouxe a minha filha pra mostrar pra vocês. Oi, pessoal! Oi, pessoal! Meu nome é Star, pessoal. Olha como eu sou bonita. Olha como eu sou bonita. Meu amorzinho. Vou tentar pôr ela no meu ombro. Vem cá, amor. Vem. Ele sabe que nome da mamãe. Sabe que nome da mamãe, jovem. Ai, que bonita, mamãe. Mas que bonita! Está. Vou ver alguma coisa, que ela tá curiosa, Lia. Ah! Que isso, mamãe? Que isso que eu tô vendo por aí? Ai, gente, é a coisa mais fofa do mundo, meu Deus. Isso que eu nem queria, tá? E agora eu tô apegada super. Um beijo muito grande no coração de vocês. Deus abençoe, tá?